cheguei pra ele, pra mim fica pequeno. Eu tenho mais uma dessa. Mesma coisa. Não, é, eu vou fazer um vídeo da Camila. A Camila no, na chácara. Olha, sorriu. É. Ela bem assim, ó. 13 vezes antes de ontem. Filho dele. Meu Deus. O evento da vela. Vila. A prima? Podia ver. A prima. Viu, Camila? Camila! Camila! Oi, linda da mãe! Ela tá na chácara! Ok. Ai, que gostoso, filha! Ok. É feio pôr a mão na boca. Né, Camila? Ó, papai. Que deu. Diga oi.